O Memória Tricolor dessa semana está focado na Libertadores da América. Irá contar a história de São Paulo e Guarani, que fizeram a abertura da competição em 1987. Vitória do Guarani, 3-1 para os donos da casa em cima do Tricolor do Morumbi. Enágio levou, linha de fundo, bateu direto, gol! Gol do Guarani! Enágio! Camisa 19. E para não ficar de fora de tudo que está rolando no universo do futebol e no universo do São Paulo, não se esqueça, curte, comenta, compartilha, se inscreva no canal e clica no sininho. Assim você receberá uma notificação toda vez que houver um vídeo novo. Levantamento para Chiquinho Carioca, pegou mal de cabeça. Olha o Mário brigando muito, levando vantagem. Lá vai Mário, preparou, bateu por cima. Termina o primeiro tempo no brinco de ouro da princesa. Vamos forte agora, né, Zé? É, vamos tudo, buscar o resultado, né? Funcionar melhor. Olha o lançamento pro Miller. Gol! Gol do São Paulo, Miller. Lançamento que veio da esquerda. Ele entrou nas costas do Luciano. E empata o jogo aos 5 minutos e 30 segundos do segundo tempo. Miller entrou decidindo. Melhor o São Paulo agora. Lançamento para Miller. Agora o Luiz Carlos Félix marcou. E o Miller mandou na trave. Olha o Enágio. Jogou para frente. O Fonseca segurou. Ele levou vantagem. Saiu de Gilmar. Tocou para trás. E o São Paulo se livra de qualquer jeito. Barreira protegendo ali o canto esquerdo do Sérgio Neri. Autorizado. Olha a sobra. Salva em cima da risca. O chute de voleio do Silas. Escapou do perigo agora o time do Guarani. Chegou bem próximo à marcação do seu segundo gol, São Paulo. Que tem um escanteio. Silas aí. Bateu Silas. Apareceu o Oscar, defendeu o Sérgio Neri. Olha o lançamento para Zé Mário. Chegando com perigo o Guarani. Rasteiro o corte de Oscar. Doutor. Escanteio. O que houve com o Mário? Ele teve uma pancada no malelo medial, está sentindo bastante dor. Batido, escanteio, gol! Gol do Guarani, Enágio! 37 minutos do segundo tempo. Cobrança de escanteio de Zé Mário. Subiu sozinho o Enágio. Cabeçada forte, indefensável para Gilmar. Fazer gol de cabeça na defesa alta do São Paulo é uma sensação diferente, não? É sempre bom, né? Um baixinho fazer um gol de cabeça. Lá em Enágio, autor dos dois gols do Guarani. Boiadeiro, levou bem, cruzamento, gol do Guarani, Carlinhos! 38 minutos. Em um minuto e meio, o Guarani faz dois em cima do São Paulo. E agora sim, decretada a vitória do Bugre. No primeiro jogo do grupo 3 da Taça Libertadores, Carlinhos. No lance, no cruzamento, tive a felicidade de meter a cabeça e fui feliz no lance. E fazer um gol no São Paulo, né? Que é uma grande equipe, vai ficar muito marcado na minha vida. Miller e Fernando. Miller dominou, tentando a finta. Termina o jogo em Campinas. 3 para o Guarani.